Fala família, Luiz Uco na área. E no vídeo de hoje vamos falar de algumas aplicações dos comandos essenciais que a gente ensina para os nossos animais de estimação no dia a dia deles, fora de casa. Ou seja, o comando senta, o fica, o vem e até mesmo o vai no seu lugar, que podem ser utilizados em vários momentos do nosso passeio. Mas antes de começar esse vídeo, não deixe de se inscrever aqui no canal e também acionar o sininho de notificações para ficar por dentro de tudo que eu posto aqui para vocês. E claro, avalie esse vídeo, é muito importante para o crescimento do canal. E deixe lá nos comentários o que vocês acharam, quero saber as experiências de vocês. Vamos pro vídeo. Os comandos essenciais que ensinamos para os nossos animais de estimação devem ser utilizados dentro e fora de casa. Então, no vídeo de hoje, eu vou mostrar a aplicação real de como a gente pode colocar isso no dia a dia deles e fazer com que eles tenham muito mais educação durante um bom passeio, uma ida ao shopping, idas ao parque e tudo mais, fazendo com que eles consigam conviver cada vez mais com a gente e não tendo que ficar tanto tempo em casa ou privados desse tipo de atividade. Lembrando que quanto mais educados nossos animais de estimação estiverem, mais eles vão poder viver na nossa sociedade. Ir no nosso trabalho, ir no nosso dia a dia, acompanhar a gente nos restaurantes e por aí vai. Lembrando sempre que é muito importante que a gente siga certas regras antes de tirar nossos animais de estimação de dentro de casa, tanto em relação à boa educação, quanto equipamentos e utensílios que a gente pode necessitar durante o passeio, como catacaca, um pote de água e até mesmo todos os brinquedos que você vai poder levar durante esse passeio, essa caminhada. E a gente nunca pode esquecer de praticar muito dentro de casa, antes de pedir comandos fora, porque senão nossos cães vão confundir tudo, vai ser um nível de dificuldade muito alto e vai acabar só piorando a educação dos nossos animais de estimação. Então lembre-se, sempre pratique o comando senta, o fica, o vem e o vai no seu lugar dentro de casa, muitas vezes, com repetição, paciência e atitude, para daí sim dar super certo o seu passeio na rua também. Fica, senta. Venta, senta. Isso. Ok? O comando senta, que é a porta de entrada para todos os novos comandos que a gente vai ensinar para os nossos pets, é essencial para um bom passeio. Isso porque faz com que nossos cães parem e observem as coisas ao redor deles. É essencial que eles consigam fazer isso várias e várias vezes durante um bom passeio, porque assim eles se conectam cada vez mais com o condutor e fica tudo muito legal, muito mais harmônico, muito mais em paz durante toda essa caminhada que vocês vão seguir em frente. Bem, e fica, senta. Muito bem. O comando fica também tem que ser levado em consideração porque ele é muito bacana para que você consiga ter autonomia do seu pet. Isso faz com que eles consigam ficar muito mais tranquilos observando coisas que a gente pode fazer durante o passeio e que eles vão precisar realmente esperar, sendo que eles não fiquem afobados, sendo que eles não chorem, ou até mesmo grandes perigos que os nossos pets podem passar na rua, como serem atropelados ou até mesmo se perderem, pessoal. Então, utilizem muito esse comando do fica, que vai ser muito bacana para o seu passeio como um todo. Já o comando vem é muito bacana e quase nenhum cachorro hoje em dia sabe respeitar esse comando com eficácia, com 100% de acerto. Isso porque os donos acabam não praticando da maneira correta e até mesmo ensinando coisas muito erradas. Como por exemplo, toda vez que acionam o comando vem, tem que associar com um barulho de chave ou alguma comida ou uma brincadeira. Ou que sempre que a pessoa vai falar o comando vem, é porque ela está indo embora de um passeio e trazendo aquela bagagem negativa, que toda vez que ele tem que retornar para o dono dele, as coisas legais acabam. E todos esses detalhes vão fazer com que o comando vem não saia com 100% de acerto. E com certeza, assim que o seu pet estiver realizando o comando vem com 100% de excelência, vai ser muito mais legal para os seus passeios e você vai ter uma autonomia muito maior. Texas, né? Vem. Senta. Senta até. Isso. A segurança que esse comando vai passar para a sua vida vai ser muito maior. E se por algum acaso o seu animalzinho de estimação acabar fugindo ou se meter em alguma situação de risco, o comando vem vai ser muito importante para que você consiga ter ele na sua mão. E assim facilita todo o processo, sem ter que se estressar, sem ter que correr atrás dele e que não vire uma festa também esse momento. Peitê, sobe no lugar, fica, aê, Peitê, seu lugar, fica, senta, isso. E claro, pessoal, a gente não poderia se esquecer do comando no lugar, que
para um passeio legal, não tem tanta necessidade. Mas claro, você pode utilizar desse comando para conseguir colocar o seu cachorro num lugar estratégico e assim tirar uma boa foto, ou até mesmo quando você for num restaurante, quiser que ele fique num lugar um pouco mais tranquilo, numa caminha ou até mesmo numa cadeira, você também tem essa facilidade. Então a gente pode utilizar esse comando sim durante um passeio, para que ele fique cada vez mais harmônico e em paz. Então é isso, pessoal. Nunca deixe de praticar os comandos essenciais no dia a dia dos seus animais de estimação. Isso porque, além de melhorar muito mais o seu passeio e o deles também, vai fazer com que eles pensem cada vez mais. E isso é essencial pro dia deles. Não deixe, então, de se inscrever aqui no canal e também acionar o sininho de notificações para ficar por dentro de tudo que eu posto aqui para vocês. E, claro, avaliem esse vídeo, deixe o like aí pra gente, que é muito importante pro crescimento do canal. Então é isso. Vejo vocês no próximo vídeo aqui do canal, galera. Tchau, tchau.